E agora, Celso Vernizzi! O aumento do Tempo! Olá, amiga! Olá, amigo! Uma ótima semana para todos e, felizmente, sem problemas, como tivemos aí no Vendaval do sábado. Aquele ciclone extratropical funcionou como um aspirador, puxou a frente fria que veio do Sul rapidamente para o Oceano Atlântico. Isso causou, naquele contraste da sua chegada, um ar mais quente subindo na atmosfera, a formação de uma cordilheira de cúmulos limbos que determinou a chuvarada do vento de até de 150 km horários. Quase um furacão. E a situação do tempo, felizmente, melhorou no domingo e melhora mais ainda nesse começo de semana. Agora, é outro fenômeno. Ar frio que está no Oceano Atlântico que manda nuvens para o continente. Tem sol, tem tempo bom, mas de vez em quando tem nuvens e trazem até a possibilidade de alguma garoa na Serra do Mar. Mas o tempo firma durante a semana. Nuvens de vez em quando, mas o sol prevalecendo, temperaturas menos elevadas, clima ameno e noites um pouquinho mais frescas. Um abraço a todos! O